do canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Chácara Teramoto. Prometi que hoje ia estar mostrando para vocês um pouco da rotina da tarde com os nossos cães. E estamos aqui com eles. Foi só uma palavra mais empolgada, vocês já viram, né? Eles já se sentiram... Papai tá fazendo festinha! Não tô fazendo festinha, gente, parou. E, bom, esses aqui são os cães que ficam soltos o tempo inteiro. Parou, Tupinha. Ficam soltos aqui o tempo inteiro no quintal. É, Cedro, me ajuda com esse cara aí. São os cães que ficam soltos o tempo aqui todo no quintal. Então, vocês veem que são cães que têm uma convivência já muito boa, muito tranquila, né? É... Tá na hora de guardar essa parte da matilha. A gente vai dar só uma volta aqui no terreno. Depois eu vou guardar eles nas baias deles. Vocês vão acompanhar a gente soltando também os outros e dando uma volta aí com todo o pessoal. Tá bom? Tá bom, cara. Tá bom. Vamos dar um passeio. Vem. Venham. Canal perguntou pra gente qual que era essa árvore que tava florindo agora, né, em pleno meio do verão. Isso aqui é um manacá, tá, pessoal? Essa árvore com flores brancas e rosa. E é legal de ver que é a mesma árvore, né, da flor branca e flor rosa, né? É uma árvore aí da mata secundária dessa região, tá?
É uma árvore que ela não tem uma madeira muito boa, mas as pessoas empregam mesmo assim em algumas construções. E elas estão florindo tardiamente esse ano. Esse ano o clima ficou um pouco diferente, não, acredito que em todas as regiões do país, e os maracás estão florindo um pouco tarde esse ano. Agora era a época deles já estarem terminando a floração, mas se a Nath der uma girada aí no lago, vocês vão ver que estão todos floridos agora, no auge. Do período. Bora lá, pessoal. Tá na hora de vocês entrarem. Vamos. Casinha, vamos. Levou um cachorro nosso, perguntou como é que ela fazia para levar o cachorro pro canil sem ter muito trabalho e tal. Nosso truque aqui é casinha o comando, mas casinha igual a pezinho, que é igual a baia. É. Então para os cachorros não ficarem assim, a Ganju. Para os cachorros não ficarem assim muito ansiosos e nem para encararem essa hora de voltar para a baia como uma hora desagradável, ruim, toda vez que eu guardo eles, eles ganham um petisquinho, uma coisinha assim. Hoje, no caso, são pezinhos de frango. Só que hoje o desafio vai ser grande, tá? Porque geralmente eu faço isso com uma baia só. Hoje tem duas baias soltas ao mesmo tempo e eu tô aqui me predispondo a passar vergonha com vocês. Eu tô aqui me predispondo a passar vergonha que não dá certo. Mas a Nath vai gravar tudo, tá bom? Confere aí com a gente guardando a cachorrada no caninho. Vamos lá? Casinha. O César já tá lá. Eu vou na chaiá. E eu quero a partida lá. Combinado? Vamos, chaiá e partida. Certo, chaiá e partida. Brava, pra cá, brava, você não. Brava, você no outro.
Tá. Vamos tentar o Tupinha, a Juma e a Brava no outro. Vamos, vem Brava. Vem. Vamos lá. Tupinha, vem. Juma, quero a Juma aqui. Vem, Juma. Joelma. Você não, Bartira. Você não vai vir aqui. Quero a Juma. Vem, Juma. Vem você. Juminha. Isso, parou. Vocês duas são da baia de lá. Quem vem pra baia certa, vem uma grandinha. Tô, Joelma. Vamos lá. Voltamos à baia de lá. Vem, Brava. Você tá no lugar errado, filha. Vamos. Cuidado com a minha mão, hein, Xaiá. Com a Xaiá. Uma pra Bartira. Vem, Brava. Tó. Tó, Brava. Vem. Precisamos de um pouco de artimanhas, mas vai dar certo. Vem, Brava. Vem, Bravinha. Ó, garota. Vocês viram, né? Quando tem mais cachorro, a tática dá um pouquinho mais de trabalho, mas funciona. Eles ficam todos numa boa. Bora soltar o Aganju agora pra vocês verem. Com a Diva e a gente ainda tem o Xangô. Vamos lá. Ah, antes de soltar o Aganju, tem que prender o Minduca e a Pipoca.